Quais fatores podem interferir na intensidade do limiar anaeróbico? Eu sou o professor Fábio Seschini do Viajando pela Fisiologia e hoje vou responder esta pergunta para você. Bom, se você não assistiu o vídeo passado, onde eu expliquei que a intensidade do limiar anaeróbico e a intensidade do limiar aeróbico poderia oscilar para mais ou para menos, então clica aqui em cima, assista aquele vídeo para que você possa aproveitar ao máximo esse bate-papo. No vídeo passado eu expliquei que, embora nos livros de fisiologia do exercício estão escritos que a intensidade do limiar anaeróbico vai ocorrer a 85% da frequência cardíaca máxima, é que na vida real, na prática, esse valor pode oscilar para mais de 85% ou para menos de 85% da frequência cardíaca máxima. E por que que isso pode acontecer? Porque a variável limiar anaeróbico tem uma influência muito pequena da genética do ser humano. E como ela tem uma influência pequena da genética, ela acaba sendo sensível à influência de outras variáveis. Então, por exemplo, quando a gente fala em limiar anaeróbico, uma das variáveis que são mais importantes para esse valor ir para mais ou para menos é o nível de condicionamento físico ou o nível de treinamento que esse indivíduo tem. Pessoas mais treinadas, a intensidade de limiar anaeróbica ela fica mais próxima ali a 90% da frequência cardíaca máxima. Maratonistas olímpicos têm intensidade de limiar anaeróbico ali próximo a 100%, 96%, 97% deve ser máximo. Por outro lado, quando você tem pessoas que têm, por exemplo, uma idade um pouco mais avançada e não são pessoas treinadas, essa intensidade limiar anaeróbica ela deve reduzir ali por volta de 75%, 78% da frequência cardíaca máxima. Então, vamos ver o slide aqui. Aqui você tem os principais fatores que contribuem para que a intensidade limiar anaeróbico possa ser acima ou abaixo de 85%. Então, por exemplo, o sexo, ser homem ou ser mulher, interfere. A idade interfere, conforme o ser humano vai envelhecendo, essa intensidade ela deve ficar reduzida. A quantidade e a velocidade de resposta enzimática, principalmente as enzimas do metabolismo glicolítico, também estão associadas a isso. O nível nutricional do atleta ou do praticante de atividade física, pessoas que estão, por exemplo, em condições de, vamos dizer assim, de dieta prolongada, ou muitas vezes vão treinar em jejum, isso acaba interferindo na resposta do limiar anaeróbico. Pessoas que estão no estado de hidratação deficitário, portanto estão desidratadas, também acaba interferindo. E pessoas que têm, dependendo da quantidade de massa muscular, a quantidade de massa gorda, também pode interferir na intensidade limiar anaeróbico. Por isso que eu sempre recomendo que na prescrição do treinamento cardiorrespiratório, não importa se é método contínuo de treinamento ou se você vai aplicar um método intervalado de treinamento e até método de treino intervalado de alta intensidade, o HIIT. Você precisa ter os indicadores de limiar aeróbico, que é o L1, e de limiar anaeróbico, que é o L2, para que você possa prescrever de forma mais assertiva e mais segura o treino cardiorrespiratório, beleza? Então lembra assim, não dá para ir simplesmente pelos cálculos onde você faz a estimativa, isso é muito subjetivo. Então pode ser que na minha cabeça eu fale assim, eu vou dar um treino a 70% da frequência cardíaca máxima, achando que é um moderado, quando na verdade pode ser até um treino vigoroso ou um treino em intensidade leve, dependendo da pessoa que você está falando, beleza? E no próximo vídeo eu vou mostrar algo importante para vocês, principalmente quando você fala daquela, entre aspas, aquela tal de zona fat max, de maior oxidação de gordura. Então fica ligadão aqui, beleza? Gostou desse vídeo? Deixe o seu like aí, não custa nada. Deixe o seu comentário, compartilhe esse vídeo, porque quanto mais likes tiver, quanto mais compartilhamento tiver, quanto mais comentários tiver, mais vídeos como esse eu vou produzir para você aqui no Viajando pela Fisiologia. Você ainda não está inscrito no canal do Viajando pela Fisiologia no YouTube? Você está esperando o quê? Faça lá a inscrição, ative o sininho, todas as terças e quintas-feiras novos vídeos para você. E vamos juntos nessa jornada para fazer a diferença. Um grande abraço e até o próximo vídeo.